Na maioria das vezes, quem acaba fazendo a organização da casa é a mãe, a esposa, a mulher da casa, né? Mas o que acontece é que quando a gente organiza aquele espaço, querendo o bem de todo mundo, melhor para todos, a gente está organizando do nosso jeitinho. E provavelmente isso não foi passado para eles. Em momento nenhum, rolou um bate-papo sobre como ficou, onde é que estão as coisas, como devem voltar para o lugar e tudo mais. E aí, vem aquelas famosas frases. Mãe, cadê a toalha? Amor, cadê a chave do carro? E a vontade de dizer, tá no lugar de sempre, né? Mas vamos lá, é exatamente aí o ponto em que você pode estar errando. Quando a gente cria um sistema de organização, a gente pensa em todas as possibilidades. Justamente para que aquele objeto tenha um lugar para morar, uma casinha lógica. E com isso também, todos saibam onde as coisas estão. É muito importante, tá? Para que eles possam participar das tarefas da casa, que não são só suas, também são deles, que você explique para eles onde cada coisa mora, tá? Para manter todo mundo na mesma página, cooperando com a organização da casa. As pessoas só cooperam com aquilo que elas acreditam. Elas só cooperam com aquilo que elas participam do processo. E ó, com o tempo eles vão começar a perceber como o organizado deixa a vida deles mais fácil e vão querer mais.